Ah, ótimo. Billy. Ugh!
close. Okay. Mm-hmm.
Saudade de Jackson. Ela tá correndo!
Agora sim. Talvez.
Certo. Entra direito. Quero saber. Ninguém sabe de nada. Não tô vendo nada. Confere a área, rápido. Puta merda. Isso ainda não dá trabalho. Já
Acho que ele sentiu alguma coisa. Tá cheio de algo pra mim. Morreu todo mundo!